Então, de forma diferente, eu vou estar compartilhando aqui para vocês a atividade. O que é que vocês vão fazer na página 143, 144, desculpa, 140, 143, 145, 147. Primeira coisa que vocês irão fazer é ler a página 142. Lembra que ontem, gente, não fala o bate-papo, não tem como eu estar olhando o bate-papo e olhando atividade agora, não tem como, tá? Então, vamos dar uma olhadinha aqui na atividade, tá? Gente, sem conversa no bate-papo, porque não tem condições. Aí, pronto, desativei aqui, graças a Deus, achei. Eu tinha perdido. Então, opa. Aqui. Então, na atividade, você lendo aí a página 142, em seguida você vai estar respondendo a página 143. Então, explique o que foi a diáspora africana, qual foi a causa desse movimento. Então, se você ler direitinho, com atenção, a resposta está na página 142. Então, você lendo, você vai entender e vai responder. O que significa a diáspora africana, tá? E qual foi a causa desse movimento? No número 2, ele está perguntando: por muito tempo, afirmou-se que os africanos que vieram para um novo mundo pertenciam ao mesmo povo. Explique por que essa afirmativa está errada. Então, você volta no texto. Tá? Se você não tiver lembrado, você volta no texto a partir do segundo parágrafo e vai respondendo essa questão. Na questão 3, você vai ter que pesquisar na internet, ou em livros, ou em revistas, o que você tiver aí. A imagem ao lado é de uma festa regional muito comum, que é a congada. Você conhece ou já participou dessa festa? Então, você vai pesquisar em livros, sites e revistas e responder as questões. Quais são as características dessa festa? O que é que tem? Será que tem um rei? Se tem uma rainha? Se eles, o que é que eles fazem? Se tem dança? Se não tem dança? Então, como é essa festa? Tá? Para isso, você vai ter que pesquisar para poder estar respondendo. Na letra B, em quais estados do Brasil ela acontece? Então, aqui na foto só tem de um estado, mas ele tem outros estados aí, tá? Temos um, dois, três, quatro, cinco, entre outros estados. Então, não é só no estado do Ceará, tá? Porque aqui na imagem está falando aí que é do estado do Ceará, mas temos outros estados. Qual é a região dessa festa com a cultura dos povos africanos que vieram para o Brasil? A congada é uma referência à festa de quê? De coroação de quê? Tá? Na página seguinte, na 145, para responder, vocês terão que ler a página 144, tá? Então, deixa eu ver aqui. Sobre o comércio entre europeus e africanos, responda. O que os europeus buscavam na África? Letra B, que produtos europeus levavam para ser comercializados na África, tá? Então, o que é que eles levavam? O que é que eles buscavam na África? No número 5, como era a escravidão na África antes da chegada dos europeus e depois da chegada dos europeus? Então, lembrando aí que a escravidão na África, ela não acontecia somente depois que os europeus foram buscar eles para vir para o Brasil, não. Essa escravidão já acontecia há muito tempo. Então, como era antes da chegada dos europeus, eles eram escravizados em quê? Por o quê? Por terem cometido o quê, certo? E depois da chegada dos portugueses, aí do melhorzinho dos europeus. Na sexta questão, você vai observar a imagem e descrever as condições de viagem nos navios negreiros. Então, como eram as condições nesses navios, tá? Então, como é que elas eram, como é que eles viajavam, como era a higiene, como era a alimentação, tudo isso você vai estar respondendo aqui, tá? E
Para responder à página 147, também você vai precisar ler a página 146. E você vai explicar o que são as ações afirmativas. Explica o que são ações afirmativas, tá? São medidas que visam o quê? No número 2, que semelhanças entre Brasil e Estados Unidos levaram esses países a adotar ações afirmativas. Houve o quê aí? Processo de quê? Para poder saber, você tem que ler a página 46. No Brasil, quais grupos sociais estão à frente dessas ações afirmativas e por quê? Você tem que ler a página 46 para poder estar respondendo. E a número 4, as políticas de ações afirmativas visam reparar essa falta de acesso à educação. Então, continuando, de onde a gente parou aqui, que acabou o tempo. Então, as políticas de ações afirmativas visam reparar essa falta de acesso à educação que perdurou por séculos. Qual é a sua opinião sobre essa reparação? Então, vocês devem destacar aí que os negros e pardos foram considerados cidadãos, tá certo? Vocês terão aí para falar a partir de quê? Do que foi que eles foram considerados cidadãos? Foram a partir de quê? Tá? E hoje, como é que eles convivem? Tá? Como é essa convivência deles aqui é com muito o quê? O que é que tem aí nessa convivência de práticas de quê? Tá? Que a gente até falou um pouquinho lá no início, eu falei que até é uma coisa chata que a gente fala aí, que o pessoal fala aí. Então, é isso que vocês vão estar respondendo, tá? Lembrando, página 142, você vai estar lendo para responder a 143. Lê a página 144 para responder a 145 e lê a página 146 para estar respondendo a 147. Quem ontem já viu no grupo qual era a leitura do dia, já sabe quais foram as páginas e já leram. Quem já leu, muito bem, parabéns. E nós vamos ter 40 minutos para realizar essa atividade, tá? Então, são 10h20. 11 horas a gente tá voltando com a correção e encerrando a aula, tá? Então, faz aí sua atividade, qualquer coisa esteja apertando no grupo. E sempre fiquem dando uma olhadinha aí no grupo, porque tem a bússola com as páginas tudo direitinho para vocês estarem respondendo, tá? Então, forte abraço aí, boa sorte e até daqui a 40 minutinhos com a correção da atividade, certo? Cheiro e até já!